ruta da mi destino. Sin el amparo de tu mirada, soy como un ave que en el camino rompió la cuerda de su corazón. Cuando no está, la flor no perfuma. Si tú te vas, me devuelve la bruma. El sol sale en la puerta y la cerrada. Viene para mí su seducción. Cuando no estás, muere mi esperanza. Si tú te vas, se va mi ilusión. No, mi lamento, oh, que cambió al viento. Todo el dolor, guardo tu nuestro. Que la mañana bello rosar, brilla la estrella, canta la fuente, ríe la vida porque tú estás. Cuando no estás, la flor no perfuma. Si tú te vas, me devuelve la bruma. El sol sale en la puerta y hace serena. Pierde para mí tu seducción. Cuando no estás, muere mi esperanza. Si tú te vas, se va mi ilusión. No, tú, mi lamento, oh, que confío al viento. Todo el dolor, guardo tu nuestro. Então, o Ramo Delgado era um zagueiro clássico, que ele saía tranquilo com a bola, ele olhava para frente para quem ia passar a bola. E ainda tinha mais um colega meu que ficava enchendo o saco, passa para o Rildinho, passa para o Zito. E ele, mas ele põe a mão dele e queria a bola, ele jogava muito bem, ele e o Mário Ramos jogava muito, né, pra, jogava quase para a torcida mesmo, porque ele era muito clássico, jogava bonito, chegava. Era bem faceiro com a bola. Dá muita saudade de hoje me lembrar que nós não temos um zagueiro igual a eles. Vou jogar ele pouco, mas muito bom jogador, clássico. Joga muito bem. Difícil ter hoje em dia jogador desse naipe aí, o Ramos Delgado. Um dos melhores que o Santos já teve em todos os tempos. Ele era um baita de um zagueiro. Foi muito campeão várias vezes no Santos. E é o que eu lembro dele. Naquele tempo o jogo não era televisionado, você não via muita coisa. Certo? É, esse jogador, Ramos Delgado, ele foi um sucesso no Santos. Ele, o Santos, na época dele, ganhou bastante título. Ele, a zaga, todo mundo sempre falava, se destacou muito no Santos. É um jogador excepcional. Infelizmente, né, aconteceu o que aconteceu,
mas que isso acontece com todo mundo, né? Mas Ramos Delgado é uma pessoa de caráter muito bom. Silêncio a Ramos Delgado. Valeu, guerreiro. Pobre, volvía loca. Se hacía el importante, el serio, el dirigente del club y qué sé yo. Y se mataba de risa atrás de la ventana.
Que pasó el tiempo del pirulete, por más que ronquen los merengues y las congas, siempre es buen tiempo para mi longa. Vos, deja nomás que algún chabón chamulle el cohete y sacudile tu pirulete, este arabesco que en el alma la milonga nos bordó. Que algún chabón... Es así la vida. Es así la vida. Pero es linda, ¿eh? Digo que linda la vida. Es el compás criollo y se acaba.